Cuidado, não fica se mexendo que lura mais. Fica paradinha aí. Nossa senhora, agora vai dar muita merda. Toma o tempo, mãe, por favor. Ó. Calma. Abate. Cansei, mano. Cura, mãe, cura, cura. Botei um leve inteiro. Morri também. Ah, meu Deus, por que eu invento essas merda? Não sei. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Holy shit. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Não quero nem olhar. Stay strong and fake a smile and I look away. Ai, ai, já era. Ai, Deus, é total. Ai. É, não, não voltou, é sério. A few moments later. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I'm going to fight. Creepa, porra. É certeza na mão do pai. Caralho, vai tomar no Vai tomar no Cara. Caralho, o maluco é bravo. Vamos, caralho. O Zup é o amuleto da sorte, ele tá sempre do lado, filho. Chama, porra. Dia 7 é um ótimo número pra ficar. Quem me dera ter poder. Mano, sério, tipo, eu não ligo de gastar no jogo assim, tá ligado? Mas dia 7 é fora do comum, tá ligado? Não tem, tipo. Tipo, por causa que aqui, ó, se você for colocar, cara, tipo, eu não coloquei nada de grana RR, tá ligado? Isso aqui, tipo, foi basicamente dos raros que eu revendi, eu tinha dinheiro parado. Pô, depois que acabar esses TC aqui, tá ligado? E os meus raros, tipo, basicamente não tem mais dinheiro, tipo. É que se eu pegar aqui e vender tudo isso aqui, e com a grana que eu tenho, eu não consigo fazer outro T6. De fora que, tipo, pra tentar do T6, os dois T7, é 750kk dá 25k de coin. Eu ia gastar todos esses TC que eu tenho aqui, esses 28 eu ia gastar só pra clicar. Sendo que eu nem tenho outro item. Sendo que eu posso falhar, tá ligado? Deu certo, bebê, deu certo. Vai, tá de tier 6.
Puta! Matheus! Matheus, vou tirar esse da lente! Que sustão, hein? Matheus, idiota! Eu tô vindo aqui pra fazer um boss mais tarde, eu tô combinando horário! Nossa senhora, velho! Eu vou tirar esse do leite! Ah, que ódio! 5K ali embaixo. E tá refletindo dentro pra você? Ah! Você é burro, hein, velho? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Se a ciência demorar... Ô, Soji, você acredita que me colocaram no seu time ontem? Chegou essa informação, não sei, Soji? Porque tava rolando um bug de que você conseguir dar apply com o char dos outros na guild, em qualquer guild. Os caras deram apply na Pune, com o meu boneco. Aí me aceitaram na guild dos caras lá. Aí ontem na hora que eu loguei, eu tava na Pune. Você tá falando sério? Ih, rapaz. Madre, güey. Tira el cuerpo, gorda, a la verga, gorda. No, espérate, gordo. Espérate. ¿Qué se me está poniendo a la verga, marico? Puta madre, weón. Ué. Ué. Uma viagem, eu tava matando o boss, do nada ele tomou um HS aqui. Cadê? Deixa eu ver se vai aparecer na live. Uma dica, mano, já vai pela Arzana ali, ó. Já pega o Casordu ali no sul, tá ligado? Não, velho. Art of Rune, quanto vale? Amarelou? Amarelou, go chat plate, tio. Aí. Chambra. Sabe contra quem a gente odiava jogar contra na front? Em Libertabra, velho? O GG, mano. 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 Para. Aquele cara ali, irmão. Mano, ele não carregava nem pote, pô. Era só planta, pô. Era, mano, 1 milhão de plantas por segundo. Filho, não tinha desintegrate, não tinha mais nada, filho, pra parar aquelas plantas, não. Mano, na moral, velho. Ah, tomei HS. Tem condições.
Puxa o ringue, seu coitado. Puxa o ringue. Puxa o ringue, seu coitadinho. Puxa o ringue, seu puto. Diogo Teixeira, que tá na voz, é um dos... Tchau, meu parceiro. Foi muito bom conhecer você, viu, meu amigo? Foi muito bom conhecer você. Muito obrigado por participar do programa Diogo Teixeira Alegria. Mais um, pai. Que delícia. Foi muito bom participar do programa Diogo Teixeira Alegria. Música.